Casa de Carnes Barra Alegre e Gildomar Baterias apresentam as ocorrências policiais. Bateria KF, a força que seu veículo precisa. Há mais de 29 anos de tradição no mercado brasileiro, chegando agora ao Vale do Aço. Tem mais energia nas partidas, porque é produzida com a mais avançada tecnologia que garante qualidade superior. Bateria KF, você encontra com exclusividade a partir de R$119,90 a base de troca no Gildomar Baterias. JK 880, Jardim Panorama, em Patinga. 3821-8870. Bateria KF. E aí, parceiro, carro pifou, o que tá pegando aí? A bateria tá e não pega. Gildomar Baterias é a solução, então, tá, show, bom, e não pega. Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Não fique estressado, é Gildomar Baterias, distribuidor exclusivo da marca KF, a força do momento. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, 3821-8870. E atenção, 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 Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Casa de Carnes Barra Alegre, atenção, aceitamos pagamento só no dinheiro ou Pix. Pagamento só dinheiro ou Pix. Atendimento de segunda a sábado, de 8 às 6 da tarde, Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21 Barra Alegre, Patinga. 3824-8094, Zap Carnes 98753-8760. A Polícia Rodoviária Federal deteve dois homens que transportavam mais de 200 quilos de maconha durante uma operação de combate ao crime organizado no quilômetro 355 da 381, em João Monlevade. A apreensão da droga aconteceu durante a abordagem a um veículo com placas de Belo Horizonte, após os policiais perceberem o forte odor característico de maconha dentro do automóvel, assim que os vidros foram abaixados. Os policiais encontraram 259 tabletes de maconha dentro de vários sacos plásticos, sobre o assoalho, banco traseiro e porta-malas do veículo. Após a pesagem oficial, constatado que a droga pesava 209 quilos. Caso fosse comercializada, segundo a polícia, poderia render mais de 450 mil aos traficantes. Segundo informações dos detidos, a maconha que saiu da capital mineira tinha como destino Ipatinga. Pelo transporte, o proprietário do carro receberia a quantia de R$ 1.500. A droga apreendida e os envolvidos conduzidos pelos agentes federais à Polícia Judiciária de João Monlevade. No final da noite de ontem, a Polícia Militar cumpriu um mandado de prisão em desfavor de Flávio Henrique Arruda, 30 anos, vulgo Teté, morador do distrito de Cachoeira do Vale, no município de Timóteo. O mandado da justiça foi cumprido na BR-262, quilômetro 172, bairro Vargem Linda, em São Domingos do Prata. A guarnição PM realizava visita de prevenção ativa no posto da Vargem Linda quando reconheceu o foragido, Flávio Henrique, vulgo Teté. Ele ainda tentou ludibriar os PMs dando nome falso. Realizada a abordagem ao foragido, que entrou em várias contradições, sendo desmascarado. No sistema informatizado, foi comprovado que havia um mandado de prisão em seu desfavor, expedido pela Justiça de Timóteo. Durante patrulhamento pelo bairro Vila Celeste, em Patinga, militares receberam denúncia de que o indivíduo com as iniciais DAM, 25 anos, estaria portando arma de fogo em casa, na rua Cisne. Foi realizado contato no local e um familiar autorizou busca no imóvel. Com apoio de uma equipe da Roca, o cão farejador localizou em meio a algumas telhas em um lote de acesso à residência do denunciado 27 buchas de maconha, não sendo encontrada a arma de fogo. O suspeito recebeu voz de prisão e foi conduzido à delegacia de plantão. No final da tarde de ontem, guarnições do Corpo de Bombeiros, acionados para combate a incêndio em prédio comercial na Avenida José Júlio da Costa, 1400, do bairro Iguaçu, em Ipatinga. No local, os bombeiros constataram que se tratava de um comércio de vendas de peças usadas para veículos automotores, ferro velho. Havia grande quantidade de material combustível, como madeira e espuma, e muita fumaça.
foi pedido apoio aos pelotões das cidades de Timóteo, Coronel Fabriciano e Bombeiros da Uzi Minas. O fogo iniciou em uma edificação, passou para outras duas. Foram armadas três linhas de ataque, sendo debelado após duas horas de muito trabalho. No combate às chamas, segundo os bombeiros, foram gastos em torno de 22 mil litros de água. Na Avenida Dr. Rubens Siqueira Maia, no bairro Santa Terezinha, em Fabriciano, uma comerciante de 61 anos foi rendida por um indivíduo alto, magro, moreno escuro. Usava calça jeans escura, camisa branca de capuz, boné escuro e armado de revólver. Anunciou o roubo, subtraindo do caixa aproximadamente R$100. Durante o roubo, a vítima percebeu que a arma era de brinquedo. Avançando no simulacro, o bandido fugiu do local, levando o dinheiro. Roubo em joalheria, situada na rua Pedro Nolasco, 141, centro de Coronel Fabriciano. Segundo o proprietário, de 65 anos, estava no fundo da loja e a funcionária no banheiro. Neste momento, chegou uma moto com dois ocupantes. Os autores entraram. O comerciante afirmou ainda que um deles surgiu primeiro de arma de fogo e anunciou o delito. Passou a gritar para que ele ficasse deitado no chão. Temendo por sua vida, a vítima obedeceu às determinações. Enquanto o segundo assaltante subtraiu uma pulseira de ouro pesando 8 gramas, quatro relógios usados e a quantia de R$50. Toda a ação dos autores durou aproximadamente 30 segundos. Durante a fuga, um deles deixou cair um simulacro de arma de fogo utilizado para ameaçar a vítima. A motocicleta usada para o roubo foi uma Honda Titan placa QX0804, tomada de assalto na Rua dos Portuários, no Santa Terezinha, em Timóteo, na quarta-feira. Um dos autores usava, no momento do crime, camisa manga comprida listrada de amarelo e cinza, calça jeans, tênis preto e capacete cinza, com a mochila nas costas. O segundo ladrão, de blusa de frio cinza, calça jeans, capacete branco, tênis, ambos estavam com armas. Após, os bandidos fugiram rumo à cidade de Timóteo, indo pela contramão da Pedro Nolasco, passando pela Ponte Nova. Militares estão em rastreamento. Uma jovem de 21 anos, oriundo da cidade de Contagem, foi assaltada na tarde de ontem, quando fazia caminhada na Avenida Roberto Burlemax, no Parque Ipanema, em Ipatinga. A vítima relatou que foi surpreendida por dois criminosos, os quais estavam em uma bicicleta escura. Um deles desembarcou indo em direção à moça, exigiu o celular, um iPhone 11 Pro. Contudo, a vítima resistiu, sendo jogada ao solo. Entrou em luta corporal com o bandido, que conseguiu subtrair o aparelho e fugiu em companhia do comparsa. Os militares foram acionados e fizeram rastreamento do telefone roubado, detectando a sua localização na rua Hebron. E os PMs foram até o local, visualizaram os dois suspeitos, identificados como Romário Marinho Chaves, 19 anos, Gutiesley Henrique da Silva Ramos, 18 anos, que perceberam a aproximação dos PMs e correram por várias ruas, sendo alcançados e abordados. Foi recuperado o celular da vítima, que estava com Gutiesley. Os dois presos, conduzidos à delegacia com o celular recuperado. O repórter J. Passos acompanhou o caso. A participação do sargento Tiago Franco, que trouxe dois cidadãos e pesa contra eles a acusação aí de um roubo no Parque Ipanema. As guarnições imediatamente fizeram contato com a vítima no parque. Havia relatado que dois indivíduos em uma bicicleta haviam agredido e subtraído seu aparelho celular. Em conversa com a vítima, ela relatou que o aparelho subtraído se tratava de um iPhone. Os militares, sabendo que esse tipo de aparelho é facilmente rastreado, os militares conseguiram, né, utilizando o próprio celular de um dos militares da guarnição, rastrear o aparelho celular da vítima. E de posse da localização do aparelho celular, bem como das características dos autores repassados pela própria vítima, os militares deslocaram até a rua Hebron, lá no bairro Canaã. E durante o rastreamento, os militares nesta rua conseguiram visualizar os autores, que ao avistar as viaturas, eles tentaram correr ainda, mas foram contidos, detidos e presos no local. Durante a busca dos autores, os militares conseguiram localizar o aparelho celular da vítima, que havia sido roubado, de posse de um dos autores, né?
Após a contenção, prisão e recuperação do celular, os autores foram encaminhados à delegacia, né, para demais providências para o judiciário, e o celular restituído à vítima. A participação de uma vítima de assalto. O assalto aconteceu no Parque Ipanema. Mas e aí? Uma situação altamente desagradável. Fui fazer uma caminhada na praça. É um lugar muito bonito, é um ponto turístico, né, da cidade. É, vi várias viaturas, mas eu acabei passando por um caminho um pouco mais deserto e os bandidos, né, me abordaram, né, de bicicleta. Acabou que quando um tentou furtar, né, roubar o celular, acabamos brigando, eu fui reagir também, mas eu comecei a gritar pedindo socorro, pois eu vi que a praça é uma praça muito movimentada, tinha muitas famílias. Acreditei que alguém poderia me ajudar. Aí depois ele saiu correndo, né? Ele subiu na bike, mas logo em seguida veio vários comerciantes, né, de um bar próximo, e me prestaram apoio, me ajudaram bastante. As viaturas chegaram imediato. Eu nunca vi tanta viatura chegando tão próximo, né? Eu acredito que 3 ou 4 chegaram, várias motos também. E todo mundo me ajudou bastante. Bateria KF, a força que seu veículo precisa. Há mais de 29 anos de tradição no mercado brasileiro, chegando agora ao Vale do Aço. Tem mais energia nas partidas porque é produzida com a mais avançada tecnologia que garante qualidade superior. Bateria KF, você encontra com exclusividade a partir de R$119,90 a base de troca no Gildomar Baterias. JK 880, Jardim Panorama, em Ipatinga. 3821-8870. Bateria KF. E aí, parceiro, carro pifou, que tá pegando aí? A bateria tá e não pega. Gildomar Baterias é a solução, então, tá, show. Bom, e não pega. Vou falar de novo, hein? Gildomar Baterias. Não fique estressado, é Gildomar Baterias, distribuidor exclusivo da marca KF, a força do momento. Gildomar Baterias, JK 880, Jardim Panorama, 3821-8870. E atenção, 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 Casa de Carnes Barra Alegre, qualidade, preço baixo e bom atendimento. Casa de Carnes Barra Alegre, atenção, aceitamos pagamento só no dinheiro ou Pix. Pagamento só dinheiro ou Pix. Atendimento de segunda a sábado de 8 às 6 da tarde, Casa de Carnes Barra Alegre, Francisco Rodrigues 21 Barra Alegre, Ipatinga. 3824-8094, Zap Carnes 98753-8760.